Kylie, mas é porque essa maquiagem é muito simples de fazer, muito simples mesmo, não tem erro, não dá pra falar que não dá conta de fazer, uma maquiagem simples, maquiagem que dá pra qualquer ocasião mesmo, na boa, pode ser de dia, pode ser de noite, pode ser de tarde, não tem problema. E outra coisa, gente, dourado, gente, o dourado vai ser a cor do ano de 2017. E o dourado, gente, vai ser uma cor tendência pro ano de 2017, tá? Então, já aproveitando essa deixa e tudo aí, e inspiração, e Kylie Jenner, blá blá blá, e aí eu já trouxe pra vocês essa inspiraçãozinha, né? Que é uma cor dourada, é um make muito simples de fazer e que fica muito linda, gente. A gente fica com cara de rica. Todos os batons que vocês viram aí passando nesse takezinho, você vai ter que assistir, infelizmente, até o final do vídeo, pra saber quais foram os batons, tá? Porque vocês viram como é que as makes dela tem batom vermelho, tem batom nude puxado pro cinza, um batom mais ou menos assim nessa cor aqui, um pouco mais claro, né? Mais ou menos nesse tom aqui. Então é isso, gente, deixa eu falar. Vem comigo ver se maquiagem. Então vamos lá começar esse olho, que é muito simples, gente, que fica um arraso, fica muito gracinha. Olha só a diferença desse lado super preparado, olho, pele, tudo, pra esse lado que não tem nada a ver, que a pessoa ainda cutuca, tá? Cutuca antes de gravar. Sem comentários. Então vamos começar, gente. Vou começar com potencializador de sombras, tá? Pode ser corretivo, tanto faz. E vou começar passando ele aqui na minha pálpebra. Como eu já mostrei pra vocês em outros vídeos aí, eu tô gostando muito de usar pó. Pode ser pó translúcido, pode ser pó translúcido, pode ser um pó do tom da sua pele mesmo, o pó que você usa. E a gente vem passar, ó, por cima desse potencializador. Não vai tirar o efeito que ele vai dar, lógico. É só pra facilitar na hora de esfumar. Gente, vocês estão gostando desses videozinhos de iniciantes, assim, inspirados nas gringas, que eu achei muito legal, que é muito fácil mesmo as maquiagens dela, que todo mundo acha lindo e maravilhoso. E são maquiagens muito fáceis. Vamos lá. Eu vou começar, gente, ó, usando esse quartetinho de sombras aqui da Colos. Esse aqui é o 02 Clássica. E a gente vai usar o quê? Esse marronzinho aqui, ó, de baixo, tá? Que ele é opaco, a gente vai usar ele no côncavo. Vamos usar essa sombrinha dourada maravilhosa aqui e esse iluminadorzinho aqui também. Então eu resolvi trazer esse porque eu sei que é bem mais acessível da gente poder achar essas marcas assim, né? E essas sombras. Então eu vou começar com aquela marrom opaca e vou vir com um pincelzinho pra esfumar. E vou depositar ela aqui, ó, no meu côncavo. Esse pincel aqui é o W902 da Mocrylan, tá? Então, ó, vou vir aqui depositando. E vou, com movimentos circulares, eu vou começar a esfumar isso aqui e levar em direção à minha sobrancelha. Gente, eu tentei, nas fotos dela aí que vocês viram, tem um que ela tá tipo com glitter, né? Dourado, lindo, maravilhoso. Eu até tentei colocar esse glitter aqui, mas virou uma zone. Eu devo estar brilhando em algum canto aqui, com certeza, ó. Aqui, aqui. Mas é um glitter muito lindo da Avult, eu não sabia que ele era tão brilhoso. Gente, a hora que eu coloquei e vi que ele era super brilhoso, eu falei, não dá. Que eu usei esse aqui é o número 02, ó. É glitter mesmo, tá? Não é o pigmento, é o glitter. Gente, demais, demais. Mas eu vou fazer um vídeo aí com esse glitter só pra vocês verem. Então, ó, aqui no cantinho a gente dá aquela puxadinha básica. Não vou usar a fita, tá? Porque é só um esfumadinho bem leve mesmo. Então, ó, só pra dar aquela profundidade na minha pálpebra. Viu que dá uma diferencinha? Bem levinha, mas dá. Agora eu vou vir, gente, com aquele com o iluminadorzinho, ó, e vou iluminar aqui abaixo da minha sobrancelha, concentrando sempre no ponto alto, e o que sobrar no pincel a gente vem aqui, ó, dando uma limpadinha. Volto com o pincel pra esfumar,
só pra gente poder tirar um pouco da marcação aqui, ó. E vai ficar assim. Agora a gente vai vir com a sombra dourada da Colos. Gente, essa sombra, ela desmancha muito, muito fácil mesmo. Mas antes da sombra, que eu já ia esquecendo, vou vir com o fixador de sombras. Esse aqui é da Tracta, com dedo mesmo, gente, ó. E vou bater aqui, ó, dar batidinhas nessa parte branquinha que ficou, onde a gente não depositou a sombra marrom. Só que eu não vou chegar ela até aqui o fim, tá? Vou chegar até quase no finzinho, vou deixar o finzinho ali, ó, sem fixador. Agora eu vou vir com a sombra e vou depositar ela na minha pálpebra, tá, gente? Depositando, certo? E eu vou chegar com ela, ó, com batidinhas, até o finzinho aqui do meu olho. Tá vendo que aqui ficou bem mais leve, porque não tem fixador. Então ela vai dar só uma, como se ela fosse sumindo aqui na minha pele. Agora eu vou voltar aquele pincelzão fofão, só pra gente dar uma esfumada aqui, ó. Pra mesclar um pouquinho desse brilho aqui pra cima também. Pra ficar mais fácil pra vocês entenderem. Isso aqui é uma sugestão opcional, tá? Não precisa de fazer isso. Se você quiser parar só aqui e ir pro segundo passo que eu vou falar agorinha, pode ir, tá? Mas é só uma opção. Vou vir com essa paleta aqui, ó, do Alê de Souza, que ela tem sombras. Não, não tem lógica, gente. Olha só essas sombras aqui, coisas mais maravilhosas. Que cores, né? Vou vir, ó, com essa sombrinha dourada aqui, porque ela tem um pigmento muito bonito, ela tem um brilho muito sutil. Então eu vou vir com essa daqui, pincelzinho mesmo, de esponjinha que vem nessa paleta, e vou pegar e vou com batidinhas, ó. Por cima de toda essa sombra que a gente acabou de depositar. Que é só porque ela tem um brilho mesmo que tá no meu olho, né? Esse brilho, assim, que eu tô vendo esse brilho. Porque eu acho que ninguém mais tá vendo esse brilho. E, ó, vou depositar desse jeito. Certo? Satisfeita? Não, não tô satisfeita. Eu quero mais brilho, porque eu queria muito que ficasse brilhando igual a dela. O que eu vou fazer? Vou vir com um pigmentozinho, tá? Um glitterzinho. Esse aqui é o Reflex Gold da MAC. E sem fixador, não vou pôr fixador nem nada. E vou simplesmente, ó, em toda a minha pálpebra. E vou depositar esse brilho que eu quero que fique esses reflexozinhos assim, ó. No estilo da maquiagem dela. Rente a minha sobrancelha de novo pra iluminar. Eu vou vir com esse trio de sombrinhas pra sobrancelha aqui da Envy. E vou vir com esse iluminadorzinho que vem aqui. E vou, gente, ó, iluminar só aqui no ponto alto. Certo? Vamos para o delineado. Ah, ela não usa, gente, delineado puxadão, assim, ela sempre usa delineado no limite dos olhos. Então é bem mais fácil, né, pra fazer delineado aí. Tá tudo fácil nessa maquiagem, gente. Então, ó, vou esticar e vou fazer fino. Viu, gente, ó, não vai passar disso daqui. O delineado que ela faz é simplesmente isso. Porque o delineado é só pra dar a impressão que a gente tem mais cílios mesmo. Pra facilitar na hora de colar os cílios e tudo mais, tá? Então eu vou colar os cílios, vou preparar minha pele do lado de cá só com a base. E eu vou terminar esse lado aqui com vocês, pra vocês entenderem como eu fiz essa pele um pouco mais iluminada. Pra parecer mais a pele que ela sempre usa, né? Eu coloquei até a colinha aqui, ó, nos meus cílios. Vai secando. E vamos lá, gente. Eu vou fazer, eu vou vir com esse primer aqui da Vult, tá? Esse aqui é um primer iluminador. Então ele realça, assim, fica bem iluminada a pele. Não vai ficar feio, tá? Antes que eu vim falar, ah, mas vai ficar muito iluminado, vai ficar muito isso. Não fica, ficou lindo mesmo. Eu nunca tinha usado esse primer, é a primeira vez que eu tô usando ele. E eu achei maravilhoso. Sou quase arranca a pele aqui, né? Feito isso, eu vou vir com a minha base, tá? Essa aqui é a Color Stay, da Revlon, com um pincelzinho kabuki. Com a pele é bem rapidinha, por isso que eu resolvi fazer com vocês, tá? Já tem um tempinho que eu não faço isso, né? Vou vir com esponjinha, tá? Com a bundinha da esponjinha. E vou dar batidinhas em todo o meu rosto. Pra fazer essa base ficar mais uniforme. E pra ficar mais harmônica, assim, sabe? Fica mais com o acabamento mais legal. Beleza, beleza.
descolado cinza aqui, que a cola já está quase secando. Corretivo. Nossa, que lindo. Vou usar esse corretivo aqui da Natura Aquarela. Não vou fazer esfregando não, tá? Eu vou fazer só assim, ó. Mas no formato de um triângulozinho. Vou iluminar o centro do meu rosto, porque eu não tinha iluminado ainda. E vou vir com a esponjinha e vou espalhar isso aqui tudo. Feito isso, eu vou vir com o pó 01 da Vult, com um pincelzinho Kabuki, sim, esse aqui é o W116. E vou, gente, ó, com batidinhas, tá? Sem arrastar. E vou depositar por cima de todo esse corretivo mais claro que a gente passou, que é pra realmente iluminar. Fazer essa parte do iluminar. No nariz, na testa. E depois que eu fiz isso, que eu dei essa iluminada com o pó mais claro, aí sim, ó, eu venho arrastando aqui, que é pra tirar o excesso. E ficou. Vou vir agora com o pó da mesma cor do tom da minha pele. Esse aqui é o 03. E também com batidinhas, ó. Eu vou vir onde eu não passei o corretivo mais claro. Vou vir com o pó 05 e com esse pincelzinho chanfrado aqui, tá? Ele é da Macrylan, mas não tem numeração. Eu vou vir, gente, ó, depositar bem aqui, ó. Aonde eu vou fazer esse contorno, ó? Eu vou fazer esse contorno como se fosse da pontinha da minha orelha em direção à minha boca. Mas eu vou parar aqui nos dois dedinhos, ó, antes da minha boca, tá? E agora pra gente, ó, viu que eu depositei com o pincel nesse sentido, né? Agora eu vou esfumar com ele em pé assim. E vou esfumar em círculos e subindo em direção como se fosse pra minha bochecha, pro meu olho. Viu como dá a diferença? Bem legal. E fica aqui, ó. Senão pode ficar tão pertinho. Se achar que ficou pertinho, vem com o pincelzinho do pó e dá uma suavizada nisso aqui. Vou vir aqui pra gente dar um formato nesse rosto aqui, ó. Tem um pouquinho do papodinho. Olha como já dá uma diferença enorme, gente. E um pouquinho aqui na minha testa, tá? Eu ponho só na beiradinha, porque minha testa é pequena, senão ela vai sumir. E fazendo como se fosse o treco. No nariz. Nariz eu pego bem pouquinho, ó. Eu vou pegar bem aqui em cima, assim, ó. Vou pegar na minha sobrancelha. Blush, ela sempre usa blushes bem com tom de coral, bem rosinha, assim. Eu não gosto muito de tons tão rosa, assim. Então eu vou passar esse aqui, que é da Tracta. Esse aqui é a cor Marsala. Vou pegar com um pincelzinho, assim, chanfradinho. Esse aqui é o W102. E vou depositar o excesso dele aqui, bem aqui na minha têmpora, ó. Bem aqui pra trás, tá vendo? E a sujeirinha que sobrar depois que a gente passar aqui, a gente dá um sorrisinho de Fociane e passa um pouquinho aqui nesse gordinho, ó. Ficar, tá vendo? Fica bem mais sutil. Eu gosto assim, ela capricha bastante no blush, tá? Mas quem não gosta do blush tão caprichado, é só dar uma diminuída aí. E iluminador, ela sempre usa a pele muito iluminada. Então, como ela usa a pele bem iluminada, a gente também vai caprichar aqui, a gente vai usar esse iluminador lindo, maravilhoso aqui da Tracta, com um pincelzinho assim, ó, pra aplicar iluminador, que a gente vai, quando a gente quer mais intensidade, a gente usa com esse pincel aqui. Quando a gente quer suavidade, a gente usa com um pincelzinho leve. A gente vai usar ele agora, né? Então eu vou vir aqui, ó, vou pegar aqui e vou vir bem aqui em cima do meu ossinho, ó, e vou com batidinhas depositando esse iluminador. Por que com batidinhas? Porque com batidinhas a gente vai pôr mais pressão aqui, né? Eu depositar mais o iluminado, pra ficar bem iluminado desse jeito aqui. E uma coisa que eu tô gostando muito de fazer, que é chegar, gente, até aqui, ó, no comecinho aqui, ó, nesse altinho da sobrancelha, tá vendo? E descer aqui pra ficar como se fosse o strobe, né? Vou vir aqui no arco do cupido, viu que já dá a impressão que eu tenho bocão. Um pouquinho aqui no queixo. No centro da minha testa, bem pouquinho. E com o pincelzinho leque, ó, eu vou vir aqui, ó, na pontinha do meu nariz, pra dar essa arrebitada, assim. E a sujeirinha que sobrar, a gente vai esquecer. Agora eu vou vir tampando essa colinha aqui. E vamos terminar agora, né, gente, esse olhão aqui.
esse olho simples e lindo e diva e tudo mais. Vou vir com lápis nude na minha linha d'água. Tô usando esse aqui pra iluminar abaixo das sobrancelhas da Vult. Pra abrir bastante o meu olhar, que ela nunca tá com lápis preto. E vou vir, gente, com um pincelzinho lápis assim, ó. E com aquela sombrinha marrom opaca, tá? Essa aqui, ó. E vou, gente, esfumar aqui, ó, rente a raiz dos meus cílios. Pra quem ainda não viu porquê e como a gente faz esse esfumado rente aos cílios inferiores, tem vídeo. Agora é máscara. Vou usar essa Turbo Duplo Impacto aqui da Eudora. Como esses cílios eu já usei ele, então ele tá bem encarregadinho aqui nas pontinhas de rímel, então eu passo só realmente nos meus cílios, tá? Não passo muitas pontinhas, não, senão fica muito grosso. Vou passar nos meus cílios inferiores, porque ela usa, pode reparar aí que em todas as fotos ela usa bastante, ela, tanto que ela tem os cílios inferiores enormes, que eu também adoro. Eu acho que fica tipo com carinha de boneca, eu gosto muito dessa opção. No meu cantinho interno, a gente vai usar aquele mesmo iluminador que a gente usou aqui, tá? Do quartetinho de sombras da Colos, ó. Eu vou vir com um pincelzinho lápis e vou repostar ele aqui. O restante que sobrar, a gente dá uma subidinha aqui, vou dar uma limpadinha. Eu gosto dessa proposta, acho que aumenta bem os olhos, assim. Eu gosto, tipo, muito. Batom. Gente, assim, eu sou a rainha do nude, eu amo nude, eu gosto de batom nude, todo mundo sabe, então eu vou escolher um batom nude aqui. Gente, então é isso, a maquiagem é essa, é uma maquiagem muito simples de fazer, não é? É uma maquiagem bem bonita, acho que põe a gente bem com um cara de gringa assim mesmo, né? Não é difícil, né? Me fala aí, gente, não é difícil, é uma maquiagem muito simples de fazer, é bem rapidinha, é bem facinha. Eu gostei muito de ter ensinado ela pra vocês, porque eu achei que ela fica muito charmosa. E fica bem caligente, gente. E o batom, gente, os batons, é o seguinte. Eu postei 3 fotinhos aí, passando aí pra vocês no começo do vídeo, dos batons, né? Que as 3 fotos que ela tá com batom vermelho, um batom mais escuro e um batom bem no botão do cinza, assim, não mais tom de cinza. Os batons eu vou mostrar pra vocês agora, no final do vídeo, tá? Vou passar um videozinho aí pra vocês, mostrando quais foram os batons. Vou deixar o nomezinho deles aí também. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo super simples e super fácil, pra não ter ninguém falar pra mim que não deu conta de fazer essa maquiagem, porque essa maquiagem realmente ficou muito fácil. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, acho que está aquele joinha pra mim, não, pra ver se vocês estão curtindo esse tipo de vídeo ou não. Comentem, compartilhem, divulga o vídeo para as pessoas que ainda não conhecem o meu canal e não são inscritas aqui. E se você também não é inscrita aqui, aproveita e se inscreve para ficar por dentro dos outros vídeos que virão por aí. Então é isso, eu espero de coração que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo.